Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa da Palavra, Casa de Deus, Morada dos Irmãos. Queridos romeiros devotos da Senhora Aparecida, que se faz presente aqui no Santuário Nacional, nossa saudação fraterna a você e o nosso desejo de um início de tarde, cheio de paz, de alegria aqui na Casa da Mãe Aparecida. Também desejamos a você que reza conosco pela rede Aparecida de comunicação, TV, o portal e o aplicativo Aparecida ao Vivo. Nossa saudação fraterna a você que neste momento está rezando conosco aqui do Santuário Nacional. Meu irmão, minha irmã, já estamos iniciando a liturgia do quinto domingo do tempo comum. E Deus quer nos dizer que todos nós somos chamados para a missão. Ele nos faz participar na obra da redenção. Os discípulos estão junto de Jesus, partilham com ele a barca e a missão. São obedientes e reconhecem a presença do Senhor. Deixaram tudo e se puseram a percorrer o caminho com ele, aprendendo de seu ensinamento e se deixando transformar por sua vontade. Vamos ficar em pé, vamos dar início à nossa Eucaristia com o nosso canto. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Só vós sois minha força, meu Deus. Nesta Eucaristia, estamos rezando pelo aniversário de matrimônio de José Otoni e Neuza Maria, aniversário natalício de Dom Francisco de Assis Gabriel dos Santos, bispo de Campo Maior, Piauí, e Maria Inês da Silva Fontes. E uma vez mais, rezamos pela família dos devotos. Como celebra esta Eucaristia, Padre Rubens Gomes de Carvalho. E preside a nossa Eucaristia o missionário redentorista, Padre Ferdinando Mancílio.
Padre Ferdinando é o responsável pelos periódicos litúrgicos da editora Santuário, do qual você pode acompanhar a Santa Eucaristia a partir do Deus Conosco, da página 38. Entrai, inclinai-vos e prostrai-vos. Adoremos o Senhor que nos criou, pois Ele é nosso Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa tarde, povo de Deus. Boa tarde. Que bom estarmos juntos no santuário, em torno do altar. Que Deus toque o nosso coração, que sejamos capazes de lançar nossas redes em águas mais profundas. Saúdo o Padre Rubem, aqui concelebrando neste dia, completando os seus 50 anos de vida consagrada, vida religiosa, na Congregação dos Missionários Redentoristas. Deus o abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Que bonito vamos ouvir na palavra de Deus. Eis-me aqui, envia-me. Que bonito aqueles pescadores ouviram de Jesus. Lancem as redes para águas mais profundas, e eu vos farei pescadores de gente, pescadores de criatura humana, de ser humano. Evangelho, palavra de Deus, palavra de salvação do Cristo, mas ao mesmo tempo profundamente humana. Se não aprendermos a ser humano, sermos humanos, certamente será difícil sermos cristãos. Vamos pedir perdão pelas vezes que tivemos medo de lançar nossas redes para ir um pouquinho mais além, mais adiante. Peçamos perdão. Jesus, tende piedade dos pecadores tão humilhados. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade. Tende
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Deus merece o louvor. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos, Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoar. Glória, glória, vamos ao céu. Anjos do céu, cantam todo o seu amor, e na terra, homens de paz. Com toda a igreja, oremos, irmãos e irmãs. Velai, ó Deus, sobre vossa família com incansável amor, e como só confiamos na vossa graça, guardai-nos sob vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra. Vamos ouvir o Senhor. Estar na barca com Jesus é escutar a sua proposta e fazer o que Ele diz. Reconhecê-lo como Senhor e aceitar a missão que nos propõe. Ouçamos com o coração. Leitura do profeta Isaías. No ano da morte do rei Uzias, vi o Senhor sentado num trono de grande altura. O seu manto estendia-se pelo templo. Havia serafins de pé a seu lado. Cada um tinha 6 asas. Eles exclamavam uns para os outros: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a terra está repleta de sua glória. Ao clamor dessas vozes, começaram a tremer as portas e em seus gonzos, e o templo encheu-se de fumaça. Disse eu então: ai de mim, estou perdido. Sou apenas um homem de lábios impuros. Mas eu vi com meus olhos o Rei, o Senhor dos Exércitos. Nisto, um dos serafins voou para mim,
tendo na mão uma brasa, que retirara do altar com uma tenaz, e tocou minha boca, dizendo: assim que isto tocou teus lábios, desapareceu tua culpa, e teu pecado está perdoado. Ouvi a voz do Senhor que dizia: quem enviarei? Quem irá por nós? Eu respondi: aqui estou, envia-me. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vou cantar-vos ante os anjos, ó Senhor, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Vou cantar-vos ante os anjos, ó Senhor, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Ó Senhor, de coração eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Vou cantar-vos ante os anjos, ó Senhor, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Eu agradeço vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais que prometestes. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, e aumentastes o vigor da minha alma. Vou cantar-vos ante os anjos, ó Senhor, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Os reis de toda a terra hão de louvar-vos, quando ouvirem o Senhor vossa promessa, hão de cantar vossos caminhos e dirão: como a glória do Senhor é grandiosa. Vou cantar-vos ante os anjos, ó Senhor, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Estendereis o vosso braço em meu auxílio, e havereis de me salvar com vossa destra. Completai em minha obra começada. Ó Senhor, vossa bondade é para sempre. Eu vos peço, não deixeis inacabada esta obra que fizeram vossas mãos. Vou cantar-vos ante os anjos, ó Senhor, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Quero lembrar-vos, irmãos, o evangelho que vos preguei e que recebestes e no qual estáis firmes. Irmãos, o que vos transmiti,
em primeiro lugar, foi aquilo que eu mesmo tinha recebido, a saber, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras, que foi sepultado, que ao terceiro dia ressuscitou, segundo as Escrituras, e que apareceu a Cefas e depois aos 12. Mais tarde, apareceu a mais de 500 irmãos de uma vez. Destes, a maioria ainda vive e alguns já morreram. Depois, apareceu a Tiago e depois apareceu aos apóstolos, todos juntos. Por último, apareceu também a mim, como a um abortivo. É isso, em resumo, o que eu e eles temos pregado, e é isso o que crestes. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Após mim, o Senhor lhes falou, e vos farei pescadores de homens. Aleluia, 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 aleluia. Irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava à margem do lago de Genezaré e a multidão apertava-se ao seu redor para ouvir a palavra de Deus. Jesus viu duas barcas paradas na margem do lago. Os pescadores haviam desembarcado e lavavam as redes. Então Jesus, subindo numa das barcas, que era de Simão, pediu que se afastasse um pouco da margem. Depois sentou-se e da barca ensinava as multidões. Quando acabou de falar, disse para Simão: avança para as águas mais profundas e lançai vossas redes para a pesca. Simão respondeu: Mestre, nós trabalhamos a noite inteira e nada pescamos, mas em atenção à tua palavra vou lançar as redes. E assim fizeram, e apanharam tamanha quantidade de peixes que as redes se rompiam.
Então fizeram sinal aos companheiros da outra barca, para que viessem ajudá-los. Eles vieram e encheram as duas barcas a ponto de quase afundarem. Ao ver aquilo, Simão Pedro atirou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, afasta-te de mim, porque sou um pecador. É que o espanto se apoderara de Simão e de todos os seus companheiros, por causa da grande pesca que acabavam de fazer. Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram sócios de Simão, também ficaram espantados. Jesus, porém, disse a Simão: Não tenhas medo. Respondam, por favor. Não tenho medo. De hoje em diante tu serás pescador de homens. Então levaram as barcas para a margem, deixaram tudo e seguiram Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina. Em nossas almas acendei o amor de Jesus. O amor. Que a palavra de Jesus que nós acabamos de ouvir ressoe profundamente em nosso coração para escutarmos a palavra de Jesus e para que sejamos obedientes a ela, bem do jeito de Pedro no evangelho que ouvimos. Não pescamos nada, mas em atenção, em obediência. A vossa palavra, eu vou lançar as redes de novo. Primeira coisa, sermos obedientes a Deus. Sermos obedientes ao Cristo, nosso Redentor. Que bom, irmãos e irmãs, viemos de tantos lugares, de longe ou de perto, e aqui estamos neste santuário tão querido de todos nós, e nesta hora para escutar esta palavra que é vida, que é salvação para todos nós. Escutamos o livro de Isaías, Isaías falando da sua vocação, do seu chamado. Isaías, que é chamado por Deus para ser anunciador da aliança, para profetizar, claro, em nome de Deus, porque todo profeta, ele não é por si só, ele é chamado e ele é enviado. Como ouvimos ainda há pouco na leitura, esta vocação tão bela de Isaías, que no final, depois de entender o que Deus queria dele, ele vai dizer: Aqui estou, envia-me. Vamos repetir? Mas como quem acredita? Vamos lá, outra vez. Aqui estou. Será que eu, como cristão, não corro o risco ou o desejo de dizer: Aqui estou, envia o outro, né? Aqui estou, envia o outro. Não. A vocação de Isaías é a vocação do cristão hoje no século 21, para ser profeta no mundo, profeta de esperança, profeta de vida, anunciador da verdade de Jesus, o único Messias.
anunciador de Jesus, o único Messias, que dá a vida, que nunca ofendeu a vida, que nunca se opôs àquilo que vem libertar o ser humano. Eis-me aqui, envia-me. É um convite e ele envia, como em outro lugar no Evangelho. Jesus vai dizer, não leve nada. Esta semana apareceu, né? Este Evangelho. Não leve nada. Não leve duas túnicas. Não carregue um monte de coisa. O mensageiro do Evangelho é aquele que se põe inteiramente nos braços de Deus. Eis-me aqui, envia. Envia a mim, a minha comunidade, comunidade onde você mora. Ela é sinal e presença deste reino de Deus, que exalta a vida e a dignidade do ser humano, que não está ao lado das fake news e de nenhuma opressão, que está ao lado da verdade, que liberta de verdade o ser humano. Fake news, nome tão bonito, não é mesmo? Para dizer uma baita barbaridade, não é mesmo? Isso é pecado social. Pecado social. Eu fico na ponta da língua para falar algo que saiu ontem, ofendendo as pessoas. Que coisa terrível. Ou nós nos amadurecemos para usar estes belos meios de relação social, ou nos destruímos uns aos outros. Eis-me aqui, envia-me, para que eu seja sinal de esperança e de vida no meio do mundo. Não tenham medo, diz Jesus. Diante de tantas vozes que ressoam entre nós, a de Cristo tem que ressoar. Desde amanhã até a noite em nosso coração. Não tenham medo. Junto dele, não tenham medo. Quantos cristãos dão testemunho da verdade de Cristo em realidades terríveis em nossos dias, e no entanto estão ali testemunhando. Um redentorista, confrade meu e de Padre Rubens, lá na Ásia, todo dia de manhã ele saía para atender a comunidade e levava no seu bolso um pente, uma pasta de dente e uma escova de dente, claro. E se despedia dos colegas todos os dias, porque ele sabia que talvez um dia ele não iria voltar por causa do seu trabalho junto dos pobres. E isto aconteceu. Ele não voltou mais. E nem nós redentoristas temos sequer qualquer possibilidade de notícia dele. Claro, foi martirizado por aqueles que não aguentam o projeto do reino de Deus. Não aguentam o projeto do reino de Deus. Sem armas. Neste exemplo, apenas um pente e uma escova de dente. E o Estado, com todas as suas armas, com medo de alguém que não tinha nenhuma arma. Aliás, arma serve para quê, não é mesmo? Só para tirar a vida. Tira-se os impostos das armas,
mas acrescenta impostos no arroz e no feijão. Que beleza, formidável. Defensores da vida, inúteis. Não tenham medo. Por favor, você tem fé. Escute esta voz que ressoa cá entre nós. Um convite de Jesus para nós, para não termos medo e para lançarmos a rede em águas mais profundas. Lançar as redes em águas mais profundas é descobrir a profundidade do amor que está cá dentro de nós, a profundidade do amor que está ali no outro. É para a gente sair da rotina, daqueles cristãos que querem uma igreja bonita, acomodada, cheirando a ranço, mas que não vai para frente, que não é anúncio, que não é diálogo, que não toca no coração das pessoas para ser uma igreja da fraternidade, do compromisso com a vida. Uma igreja assim é fácil de viver, mas não é a igreja do Evangelho. Papa Francisco, este grande profeta de nossos dias, vem nos pedir: sejam cristãos que lancem as redes em águas profundas e sejam capazes primeiro de sair de si mesmos para ir ao encontro do irmão que está aí à margem da vida e sofrendo. Basta olharmos as ruas dos grandes centros urbanos que vamos ver a olho nu onde estão os pobres, os massacrados em nossos dias. Sozinho eu não posso fazer nada, mas com você, sem medo, e com você disposto e disposta a lançar as redes em águas profundas, podemos transformar e muito, e muitas coisas. Mãezinha do céu, ajudai-nos a não ter medo, a sermos profetas sim de esperança, mas de um anúncio comprometido com o diálogo, com a fraternidade e com a misericórdia. Ajudai-nos, Mãezinha do céu. Nós sabemos que vós quereis isto de nós. Sois nossa mãe. Sabemos que vós podeis fazer isso por nós. Sois mãe de Deus. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus e Pai, vós sois nossa vida e nossa paz, a misericórdia e a eternidade. Ouvi compassivo o vosso povo que vos suplica. Senhor, atendei-nos e santificai-nos. Todos, Senhor, atendei-nos e santificai-nos. Dai vossa força divina ao nosso Papa e a todos os ministros de vossa Igreja, para que, fiéis à missão, sejam pastores segundo o coração de Cristo, nós vos pedimos.
Senhor, atendei-nos e santificai-nos. Chamai colaboradores para a missão de vosso reino, e que sejam evangelizadores destemidos no anúncio da verdade, nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos e santificai-nos. Despertai nossa consciência para a disponibilidade e solitude fraternas, estendendo as mãos e o coração aos mais necessitados que nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos e santificai-nos. Olhai com bondade para os mais sofredores de nossa sociedade e por todos que estão sofrendo por causa da violência ou das injustiças, nós vos pedimos. Senhor, atendei-nos e santificai-nos. Acolhei, Senhor Deus, a nossa prece. Acolhei a vida e o coração de todos estes vossos filhos e filhas presentes neste santuário, como também daqueles que rezam conosco lá em suas casas. Tudo isto, ó Pai, nós os pedimos por meio de vosso Filho Jesus, que pediu para que não tivéssemos medo, e convosco vive e reina para sempre. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Sobre o altar do Senhor, ofertamos pão e vinho, que para nós será um corpo e sangue para alimentar a nossa alma, a nossa fé, o próprio Jesus que vem a nós. Neste momento de partilhar, você que se faz presente aqui no santuário é convidado também a fazer o seu gesto concreto, depositando a sua oferta nos corredores, nos cofres, ao longo dos corredores. E a você que reza conosco aí de casa, nós temos um convite para você. Cantemos enquanto partilhamos. O anseio de lançar as redes, queremos oferecer. O medo das águas profundas, queremos oferecer. O esforço de nossas labutas, queremos oferecer. Os passos de nossas lutas, queremos oferecer. No pão e o vinho, no pão e o vinho, nossas vidas oferecer. Nas águas bem mais profundas, transforma nosso viver. No pão e o vinho, no pão e o vinho, nossas vidas oferecer. Nas águas bem mais profundas, transforma nosso viver. Orai, irmãos, orai, irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para alimento da nossa fraqueza, concedei que se tornem para nós sacramento da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar,
Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, vós criastes o universo e dispusestes os dias e as estações, formastes o homem e a mulher à vossa imagem, e a eles submetestes toda a criação. Libertastes os fiéis do pecado, e lhes destes o poder de vos louvar, por Cristo, Senhor nosso. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade com Francisco, nosso Papa, com Orlando, nosso Bispo, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, Deus de bondade, dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembremo-nos de nossos falecidos. Rezemos por aqueles que ainda estão morrendo por causa da Covid, por causa do negacionismo. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho.
concedei-nos o convívio dos eleitos, erguendo seus braços aos céus, para que, como igreja, num só louvor, bendizemos ao Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Escutemos o Senhor. Sejamos obedientes a Ele, como José, como Maria, como tantos foram obedientes a Jesus e não tiveram medo. Rezemos com todo amor e confiança, do jeito que Ele nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo. A paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Claro que você não quer a violência, nunca, jamais, e basta de violência. Vamos saudar a paz, com toda a fé, com toda a coragem, para que sejamos também passadores desta paz, para quem estiver ao nosso lado, na nossa família, na nossa comunidade. Sejamos da paz, e a paz é do reino. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis o pão vivo descido do céu. Eis o Cristo, nosso Senhor, nosso Redentor, nosso Salvador, Cordeiro Imaculado, que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo do Cristo, que vamos receber, com fé nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da nossa comunhão. Você que se faz presente, que vai comungar, comungue sempre na frente do ministro. E você aí em casa rezando conosco, faça sua comunhão espiritual. Cantemos.
É bom estar aqui mais uma vez para louvar e agradecer ao nosso Deus. É bom estar aqui mais uma vez para louvar e agradecer ao nosso Deus. Bem bonito, cantemos rezando e rezemos cantando. É bom estar aqui mais uma vez para louvar e agradecer ao nosso Deus. Digam comigo todos: obrigado, Pai do céu. Obrigado, Pai do céu, por vossa bondade sem fim, por vossa bondade sem fim, por vosso amor eterno, por vosso amor eterno. Obrigado, Pai do céu. Obrigado, Pai do céu, por nos terdes dado Jesus. Por nos terdes dado Jesus. Vosso filho. Vosso filho. Nosso Salvador. Nosso Salvador. Que veio hoje nos pedir. Que vem hoje vos pedir. Não tenham medo. Não tenham medo. Amém. Amém. Oremos. Ó Deus, vós quisestes que participássemos do mesmo pão e do mesmo cálice. Fazei-nos viver de tal modo unidos em Cristo, que tenhamos a alegria de produzir muitos frutos para a salvação do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Na casa da Mãe Aparecida, nós olhamos carinhosamente para ela. E nesse momento, queremos estender as nossas mãos, olhando lá para a sua imagem. Vamos renovar a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve e propague vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, hoje e por toda a eternidade. Amém. Cantemos acenando para a Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira,
que venha sobre você sua romaria, sua comunidade, sua família, sobre as crianças, os jovens, os adultos, casais, idosos, sobre os doentes. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Não tenho medo. Ide, anunciai as maravilhas do Senhor com vossa vida e que Ele, o Deus da paz, vos acompanhe. Graças a Deus. E agora nossas palmas à Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil. Viva a Senhora Aparecida! Viva. Mais forte! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os romeiros da Senhora Aparecida! Viva! E é você que rezou conosco aí de casa, através da TV Aparecida, através do portal, do aplicativo Aparecida ao Vivo, nosso muito obrigado. Continue acompanhando os momentos oracionais aqui do Santuário Nacional e a programação da TV Aparecida. Cantemos o nosso canto final. Pelas estradas da vida, nunca sozinho está. Contigo pelo